Now I'm gonna talk in Portuguese. Primeiro dia no Brasil, eu tô passando com as mulheres de vermelho. Mal dá pra ver, mas elas estão de vermelho. Não, porque não tem luz, assim, essa câmera é segunda linha. Pode cara de bravo. Pode cara de bravo, João. Não dá pra ver também. Pode cara de bravo. Ó, ele fez cara de bravo, não deu pra ver, mas o João é bravo. Não dá pra ver porra nenhuma, ó, ver se dá pra ver. Não dá. Vai ficar de bravo, João. Eu também. Fudeu.